Fala rapaziada, beleza? Bora pra mais um videozão insano aqui no canal. Mais um vídeo de PES 2021 Mobile, rapaziada. Deixa eu só ver aqui. Achei que a música tava ativada. Mas é isso aí, mano. Tamo junto, é nóis. Deixa o likezão aí, beleza? Se inscreve no canal também. Se você acaso não for inscrito, ativa o sininho das notificações aí também, beleza? E é nóis, rapaziada. E, mano, tá aí, velho. Box Draw nova. Muitos cara top de linha aqui que a gente quer tirar. Mano, Puyol, cara, Puyol, eu tenho ele em outra conta minha lá, irmão. Pensa num zagueiro brabo. É o Puyol, rapaziada. Puyol é muito top. Na humilda. Vieira nem se fala. Bakstuta matador. Mano, os caras aqui, ó. Tá ligado, né, mano? Bakstuta ali é só gol, mano. Só caixa. Entendeu? Então, mano, tem muito cara top aqui que a gente vai em busca, beleza? E, mano, vamos começar girando um aqui na sorte, só pra ver como é que tá. Primeiro giro aí, vamos fazer na sorte. E é isso, tamo junto. Vamos bater aí, mano. Mano, 350 likes nesse vídeo. Na humildade mesmo. E é isso. Vamos que vamos então, rapaziada. Vamos que vamos. Daquele jeitão insano, hein, velho. Ó, vi bola ouro. A sorte nem tá boa, nem tá ruim. Então, é, tá mais ou menos. Vamos lá, mano, 200 mil GP. E ó, já peço pra vocês aí deixar nos comentários se você já girou a Box Draw. Se você conseguiu tirar algum lenda aí com bug ou sem bug, sei lá. Deixa tudo nos comentários aí. E já deixa aí nos comentários também se acaso você tirou lendas aí com algum bug e tudo mais. Se você sabe de algum bug, comenta aí, beleza? Deixa nos comentários que se eu não fizer essa semana, semana que vem eu tô fazendo um videozão. Fazendo bug de vocês, mas tem que ser nesse vídeo para vocês deixar o comentário, beleza? Tamo junto, é nóis. Então, ó, deixa o bug de vocês aí, é nóis, mano. Bora lá então, rapaziada, bora lá. Bora lá. Vou clicar aqui duas vezes em ver mais, tá ligado? Vou descer lá embaixo, lá no último jogador. E contratar, mano. Vamos ver o que vai virar, rapaziada. Eita, moleque! Insano! Tá aí, rapaziada. Bugzão deu certo aí, bugzão funcionou. Vamos ver qual que é a lenda. Mano, acabei de falar dele, irmão. Caraca, aí eu fui trollado que eu achei que era o Puyol. Achei que era o Puyol, mano. Mas imagina, rapaziada, do nada, mano, já tirar o Puyol assim de cara. Isso é louco, isso aí, mano. Mas já começamos bem, mano. Começamos aí tirando o Gullit. Insano, tá ligado? E vamos ver, mano. Vamos ver. Rapaziada, o bugzão aí que eu fiz bastante na última box draw, né, mano? Tiramos bastante bola preta, bastante lendas. Mano, 5 ou 6 lendas ali, de 10 a gente tirou com esse bug que eu acabei de fazer, entendeu? Foi insano, brabíssimo. Ó, já tiramos Fernandinho aí também, mais bola preta. Cara, top demais, rapaziada. Top demais. Sei lá que 3 vezes. 1, 2, 3. Vou lá pro Brasil. Vem aqui, né, pro Brasil, né? Camisa número 10 aí do nosso Coringão. Vamos ver quem que é. O Cazares. Beleza. Cazares aí, beleza. Rapaziada, última box, hein, irmão? Última box. Faltou um lenda pra gente tirar, mano. E, mano, se você não assistiu o vídeo lá, mano, pra ver qual lenda que faltou lá pra gente zerar os lendas da box draw, assiste aí, mano. Tirando esse vídeo, é o último, tá ligado? Um vídeo antes desse que você tá assistindo agora, beleza? Vai lá conferir, mano. Faltou um lenda, mano. Um lenda. Tá ligado, né? Vou ver aqui a ficha do Roberto Carlos. Beleza. Bora contratar, moleque. Vamos ver aí. O que pode estar vindo? Às vezes pode vir bola preta, né? Bola ouro. Camisa número 20 do Tottenham. Dele Alli.
Insano. Brabo. Brabo, brabo. Tá aí, ó. É isso aí, mano. É isso aí. Temos aí mais três giros, né? Mais três giros aqui pra nós. Vou clicar duas vezes em ver mais. Descer a ficha rapidão lá pra baixo. Chegou o último jogador. Contrato rapidão. Que na esperança, hein, mano. Mas eles podem vir bolinha preta também, né? Bola ouro. Que irmão, na última box, vou falar um bagulho pra vocês. Era só lenda e bola preta, irmão. Foi uma vez ou outra que a gente tirou algum bola ouro aqui, não? Fazendo esse bug aqui, mano. E eu vou nele de novo, mano. Eu vou nele de novo. Tá ligado? Ó, ver mais de novo. Vou descer lá embaixo. Descer lá em cima que é meio difícil, né, rapaziada? Descer lá em cima é difícil, é complicado, né, mano? Bom, foi lá pra Espanha, vamos ver o que vem. Caraca, irmão, olha que top esse jogador, bola prata. A barba do bichinho, ó. Invocado, hein, moleque? Barra. Barba do homem, ó. Invocado. Tá ligado, né, mano? Bom, deixa eu fazer um bagulhozinho aqui, ó. Decora comigo aí, rapaziada. Vieira, Batistuta, Puyol, Gullit e Roberto Carlos. Beleza? Vieira, Batistuta. Vieira, Batistuta, Puyol. Nossa, que eu tô rumando, irmão. Que eu tô rumando, moço. Vai, Vieira, Batistuta. Ó, Vieira. Batistuta. Puyol. Agora é o Gullit, né? E por fim, o Roberto Carlos. One, two, three, go. Nossa, eu manjo demais no inglês, mano. Eu manjo demais, irmão. Não, humilda. Rapaziada, mano, nossa, quase que eu esqueci de falar pra vocês, velho. Me segue aí no Instagram, irmão. Não, humilda aí, né, mano? Me segue no Instagram. Fechou? Tá aí na descrição. Ou melhor, mano, vou pôr aí no comentário fixado também, fechou? Então, ó, segue lá, mano, segue aí, tá ligado? Tamo junto, é nóis. Segue aí, lá no Instagram, beleza? Onde eu comecei a postar uns stories lá, porque agora, mano, tá ligado que agora nós vai virar blogueiro, youtuber blogueiro. Tô zoando. É só pra notificar vocês, né, mano, quando eu fazer os bagulhos, vídeo, igual tô gravando agora, já vou lá pro Instagram avisar vocês, vocês ficar ligado. Ou seja, quando vocês verem stories meus, você vai saber, mano, que eu vou avisar que hora que vai sair vídeo pra vocês. Olha que beleza, irmão. Então, fi, pega e vai lá seguir eu. Tamo junto, é nóis. Tá aí, mano. Só clicar que você vai cair lá. Ajuda aí, mano. Só em bater um. Só em bater 1.000 seguidores lá, velho. Aqui, né? Tem 45 mil, mano. Tô ligado. Tô muito feliz, por sinal, hein? Vamos lá, rumo aos 50 mil inscritos, hein, mano? Tamo junto, é nóis. Falou, rapaziada. É isso, o videozão ficou por aqui. É, tiramos aí lento, começamos bem a box draw, tiramos bola preta aí também. E é isso, rapaziada. Falou, família, amo todos vocês. Tamo junto, é nóis. Deixa seu bugzão aí embaixo, me segue lá no Instagram. Já deixou o like ainda? Não deixou? Tá aperta no dedão aí, no botão de gostei. Até bate no bagulho aqui, se você deu chiado aí pra vocês. 350 likes, não, amigo. Beleza? Fui.